Olá, sou Humberto Adame, sou advogado, estou concorrendo às eleições pela Rede Sustentabilidade com o número 1837 a deputado federal. Nesse momento eu venho anunciar a retirada da minha candidatura com razões de foro íntimo. Queria agradecer à Frente Favela Brasil, à Rede Sustentabilidade, ao candidato Miro Teixeira, Senado Federal, a candidata Marina Silva e todas as pessoas que apoiaram essa candidatura no Brasil e especialmente no Rio de Janeiro. Havia uma expectativa de uma estrutura de campanha e ela não se concretizou, de forma que eu quero dizer que manifesto o meu apoio em candidaturas que apoiem o negro e a negra, os afrodescendentes, e especialmente que visem fazer a ruptura do racismo eleitoral. Muito obrigado.